aí, meu Vaquerama, tudo bem com vocês? Comigo tudo na paz, graças a Deus. Eu sou o Robson, sejam todos bem-vindos na família O Dia a Dia do Vaqueiro. Beleza, minha Vaquerama? Quero estar mandando um salve aqui para toda a Vaquerama que pediu aquele salve. Salve aí pro Isaías. Pro Isaías, tamo junto aí, Isaías. Salve, seja bem-vindo. Um salve pro Rejanilson Alves Duda, aqui da cidade de Guanambi. Tamo junto, irmão, tamo junto sempre. Salve pro Pietro Rodrigues, sempre comentando, sempre deixando o like aí pra nós. Tamo junto, tamo junto. Salve aí pro Leozinho TV. Tamo junto aí, o Leozinho TV. Salve, vaqueiro. Salve pro José Rodolfo. Salve aí pro vaqueiro Gabriel Biel. Tamo junto aí, o Gabriel. É nóis, irmão. Salve aí pro Joaquim. E para o Recanto do Vaqueiro. Tamo junto aí, Joaquim. Tamo junto sempre, irmão. Salve aí pro Bernardo Cruz. Ele é da cidade de Santa Brígida, Bahia. Tamo junto aí, Bernardo. Salve pro Kaique Vaqueiro e todo o grupo aí, Diferente dos Iguais, de Campo Formoso, Bahia. A Vaquerama diferente aí, viu? Toda a Vaquerama aí do grupo Diferente dos Iguais. Será que a galera é diferente? Vaquerama doida, viu? Vaquerama doida aí. Salve pro Igor Santos Souza. Ele pede um vídeo aí, né? Com a égua Juliana. Em breve eu vou estar trazendo um vídeo aí com a égua Juliana, aquela iguana castanha aí do nosso amigo Abelino. Tamo junto, em breve um vídeo com ela aí. Salve pro Denis Douglas Freire, ele pede um salve pra namorada dele aí, Isabela. Isso aí, vaqueiro, vaqueiro tá apaixonado aí, Isabela. Seja bem-vindo aí, o Denis e a namorada aí, Isabela. Tamo junto. Salve pro Egoim Antônio e Deide Costa. Tamo junto aí, tamo junto. Esse foi o salve pra Vaquerama. Agora eu vou deixar pra vocês aí o vídeo onde eu tosei o cavalinho amarelo aqui, ó. O vídeo tá top demais, tá show de bola. Confira o vídeo, fica com o vídeo, já se inscreva no nosso canal, deixa seu like pra nós, se inscreva se não for inscrito, compartilha pra seus amigos, e tamo junto, confira o vídeo, que o vídeo tá top demais. Onde tô... Volta com o vídeo aqui, meu vaqueirão. Vou tá fazendo um tozinho diferente nele hoje aqui, vou ver se eu consigo, né? Vou ver se eu consigo tá fazendo um tozinho diferente. O cavalinho aqui, desculpa o barulho do vento aí, meu vaqueirão. Tá ventando bastante aí. Aqui venta demais. Vocês não imaginam o quanto venta aqui, viu? Vou ver se eu consigo. Tá fazendo um tozinho diferente no cavalinho amarelo aqui hoje. Se eu ver que não vai ficar bom, eu raspo tudo. Mas vamos tentar pelo menos, né? Vamos tentar tá fazendo um toso listrado aqui. Um toso zebrado, conhecido aí pela galera aqui, conhecido pelos muladeiros aí como toso listrado. O que você vai fazer agora pro toso ficar listrado? Você vai tirando isso aqui, ó. Vai fazendo umas marquinhas aqui, ó. Não pode tirar muito, senão vaza pro outro lado e você bota perdido o toso. Tem que tirar nós pouquinho. Tá tirando uns pouquinho com o bico da tesoura.
ficou 100% não, né? Por causa da tesoura, Mas deu o efeito zebrado aí, ó. Vamos dar o talento do outro lado agora. Fazer o efeito de zebra desse lado aqui também, ó. Ixi, ficou muito grossa essa aqui. Não vai dar nada não. Ficou muito grossa essa lista aqui. Tem que ter cuidado para não ficar muito grosso. Esse lado aqui tá ficando mais grosso. Mas dá nada não. É bom que mostra mais a zebra. Pera, Binho. Tô usando o cavalo aqui, ó. Robinho tá pirraçando aí, ó. Só pirraçando. A moleque pirrafento. Tá doido pra montar já. Aí não é viciado não, hein, vaqueirão. Vamos tá aí esperando tosar o cavalo, ó. Terminou de tosar aí, ele já cobra em cima. Olha o chicote que ele fez aí, ó. Da melhor qualidade aí, ó. Esse é bom, hein. Ei, Robinho, rei doido. Robinho é diferente, hein, vaqueirão. Aí, ó, vaqueirão. Desse lado aqui a lista ficou mais grossa, achei que ia ficar até ruim. Mas ficou bom que destacou mais. Ficou mais destacada as listras. Gostei. Pela primeira vez aí, vaqueirão, mas nunca tinha feito. Lembrando que esse toso aqui é usado em burro, nos muares. A galera usa muito esse toso nos muares e fica bonito demais. Fiz isso aqui só pra vocês, só pra fazer um toso meio que diferente. Talvez aqui depois eu até raspo tudo, ou eu raspo tudo agora, vaqueirão. O que que vocês acham? Fiz só pra vocês verem aí, ó. Não sei se eu raspo tudo agora. O que que vocês acham? Deixa ou raspo? Deixa nos comentários aí, vaqueirão, o que que vocês querem que eu faça aí, ó. Achei que não ficou ruim não. Fazer pela primeira vez aí, né? Com tozinho bonzinho aí, ó. Só tosar a orelha agora. Fica chique no bacana. Deixa nos comentários aí, meu vaqueirão. Raspa. Raspa tudo ou deixa assim? O que que eu faço, Robin? Ei, Robin não ajudou nada aí, viu, Robin? Tô na dúvida, vaqueirão. Se deixa assim ou raspa. A intenção era ensinar vocês, né? E tentar fazer, né? Consegui fazer, vocês já viram como que faz aí, ó. Achei que desse lado ficou mais bem destacado, ó. Até gostei aqui. Show de bola desse lado aqui, ficou bom. Bora ver do outro lado. Do outro lado as listras ficou ficou bem menor do outro lado, vaqueirão. Ficou bem menor. Acho que eu vou estar dando uma enlarguecida nessas listras desse lado. Vou enlarguecer um pouquinho aqui, ó.
pra destacar mais. A intenção era um toso zebrado. Fiz o toso zebrado aí, vaqueirão. Mas acho que eu vou estar raspando tudo. O que vocês acham? Acho que não ficou muito legal. Fiz a primeira vez só pra retreinar mesmo, vaqueirão. Acho que eu vou estar raspando tudo agora. Pra ficar chique. O carralinho ficar mais novo. O carralinho ficar mais chique. Eu vou raspar tudo agora. Vamos ver quem acertou nos comentários aí. Quem aconselhou fazer o certo aí. Quem gostou que a gente raspou, quem não gostou que raspou, deixa nos comentários aí qual a opinião de vocês, se ficou bom ou não. Se ficou bom, eu faço outra vez e deixo. A valinha tá uma crina grossa demais. A crina dura, grossa demais, ó. Tá bom demais que o vaqueiro tá aqui esperando. O vaqueirão Robin tá aqui só esperando pra botar os arreios no cavalinho e dar uma volta aí. Tá tosando um pouquinho pro fora aqui. Tem necessidade de tá raspando a orelha dele. Porque isso aqui é uma proteção, ó. Esse espelho aqui dentro é uma proteção pro cavalo. Então a gente só faz a borda da orelha aqui, ó. O que estaca o toso do cavalo é essa borda aqui, ó. Fez a borda. Dá uma catada no espelho mais alto aqui, ó. Dá uma baixada no... Ia. Ficou bonitinho, hein, vaqueirão? Aqui, ó. Ficou bonitinho. Bonitinho o carralinho amarelo aí, ó. Tosadinho. Tá parando um pouquinho aqui pra crescer. Esse vai sendo o vídeo de hoje aí. Espero que vocês gostem do vídeo. Beleza, vaqueirão? Se gostou do vídeo, deixe seu like aí. Curta, compartilha para seus amigos aí. Se inscreva em nosso canal se não for inscrito. Beleza, minha vaqueirama? Peça seu salve aí. Que o Robson tem o prazer de estar mandando um salve aí para toda a vaqueirama. Beleza, minha vaqueirama? Valeu, falou e tamo junto.